Pau 2. Do Rio mesmo, comandante? Daqui é. Da Ilha de Governador. Vou passar pro solo e dar um toque nele. Solo, ele deixou de stand-by aqui a tower. Solo. Pode chamar o solo. Solo, Galeão, Oceana, Major 55, na Lima 3. Tá com 108 a bola da alterna. Galeão, 4 horas de bandeira. Oceana 6255, autorizado a descer a Bravo até o ponto de espera da pista 33. Quando pronto, 198, decimal 0. Já tá descer a Bravo até o ponto de espera da 33. Quando pronto, 118.0. Oceana 6255. Clear right, então Bravo até o final, que é certo. Galeão 33 confirm. 33 confirm. Cabin crew. Right. Check gas. Clear right.
Santos, ela é Pex. Oi, Galeão, bom dia, gol 2103, approach Pex, clear. Off traffic, full of birds. Olha o tanto de passarinho na final ali. A aeronave e a asa rotativa, só ficar atento. Livrar lá via Golf Delphi. Okay.
controle, é São Paulo, Chalé 6256, estabilizado. Entendeu? 6255, combate 9, esquerda, torre 135-2. 135-2, boa, 6255. Controle, boa. Desculpa, boa. Tá chegando aqui, deu lá na final lá. Boa, 077, São Paulo. Estabilizado o Chané 6255. Entra logo, tá, entendeu? Tá, a gente já tá. Dá uma remetida aqui, sobe para 6.000, com 095 até 5.000, curva esquerda, tá? Futebol. Já tá lá em blue. Fala só para aumentar a consciência estacional nossa. Sei que o comandante aqui é. Minimum. Retard. Drive. Spoilers. Reverse green. Zero, 0 0 2 a bordo, autonomia de 12:40.
Aqui, Bravo Hotel, pátio por dentro, contorno.
Procedimento